você queria, né? MT-09, Master of Torque, pilotei. E vou te falar o que eu senti. Só que eu poderia até colocar 4 itens nesse vídeo, mas vai ficar muita coisa. Porque você me cobra pilotagem não, posicionamento. Tem a questão do pneu, que foi um fator aí diferente. O que eu senti da moto. Você vai querer que eu comparo com a Z900. Você percebe? Vamos tranquilizar. Primeira coisa, deixa um like, escreve alguma coisa aqui embaixo, que aí o YouTube compartilha automático e percebe que esse vídeo é muito importante. Segundo, sua máquina deu problema? HFW Informática. O contato tá aqui, vamos resolver. Quero agradecer ao Márcio, que cedeu a moto para este incrível vídeo, mas eu não queria fazer. Não, como assim, Dilma? Porque quando eu olhei o pneu, ele tava reclamando, ele falou assim, cara, tô sentindo a frente fechar, tal, não sei o quê. Sei lá, suspensão, não sei o quê. E eu olhei, eu falei, eu não quero nem andar nessa moto. Eu tenho medinho, tô com medo dele. Não, mas eu falei, eu já sei que tá aqui o problema. Mas eu vou de teimoso. E porque eu quero tirar uma casquinha, né? Então, dá licença, tal. Aí teve até um takezinho que o Santiago fez com uma Z1000 atrás. Eu, né, no carinho, falando, peraí, deixa eu ver, opa, tal, não sei o quê. Então eu tive várias sensações. Primeiro eu vou falar da moto. Primeira coisa, muito primeiro, né? Se você procura uma moto brincalhona, com força e interessante, a MT-09 pode ser uma excelente opção. Por quê? Cara, é uma moto que você pode tardar no acelerador, mas na hora que você dá a mão, ela cresce e vai que vai. Ela é curta, por exemplo, ela é mais curta entre eixo que sua concorrente Z900. É mais leve, então quando você faz o peso e potência, ela fica no equilíbrio. Porém, os 3 cilindros têm uma vivacidade do torque bem maior que os 4 cilindros, apesar do torque da Z900 ser maior que da MT-09. Mas nessa conta, quando você fecha, eu me lembro, me recordo da pilotagem da Z900, e a 09 ela entrega uma forma diferente. É mais legal, tá? O que eu quero falar, se você gosta da briga. Só que por um outro lado, eu não consegui ter uma avaliação tão nítida, porque eu tinha um problema no pneu dianteiro, tá? Mas a frente dela, e isso independente de pneu, é muito leve. Então um bump, alguma coisa, ela dá uma subida, ela dá uma chimadinha e tal, e você tem que ter o controle. Mas isso acontece, e mesmo assim ela estabiliza muito rápido. Então é uma característica dela, porque ela é uma moto torcuda. Só que assim, com esse problema que ela tava muito estável e muito prazerosa de pilotar. O guidão fica próximo aqui, então você fica num approach, você fica com um feeling da dianteira que é impressionante. Então você percebe todas as reações do asfalto e a forma como você está contornando, a ciclística, ela não assusta. Ela, por mais que ela tenha força, você tem confiança em fazer esse ataque, em usar o passo de curva a seu favor. Então é uma moto que você vai ter uma diversão toda vez que você for pro rolê, tá? O conforto, por exemplo, a Z900 é mais agradável. A frente da Z900, ela é mais também confortável na pilotagem. Ela não é uma moto que te dá tantos detalhes de chimar e tal, não sei o que, porque você fica mais sentadão, né? Na MT-09 você fica mais pra frente. O freio das duas é maravilhoso, tá? Então estão bem luxos em relação a freio. Só que a 09... você tem que pensar nisso. O final é bem compatível, mas você fala assim, não, eu quero brincadeira luxo, 09. Eu quero um conforto e o motor 4 cilindros e aquela entrega também agressive, mais linear, mais progressive. Você gosta assim? Aí você vai ter na Z900, tá? Só que assim, o ajuste de suspensão da MT-09 também, ele é mais bacana de trabalhar do que o da Z900, não mexi, mas eu vi, tá? A leitura do painel, aí tem gente que não gosta, tem gente que gosta, tal, então é muito particular. O design da Z900 é o pronta pro ataque. O design da MT-09 é aquela coisa forte, meio ciborgue, né? Então meio robótico. É muito interessante. Aí eu gostei bastante da experiência que eu tive com a MT-09. Eu rodei com a Tracer no Pan-Americano e achei fantástica. Com a MT-09, a brincadeira muda completamente. Então é um motor muito esperto. É assim de rápido. Pé de marcha.
engole, sabe? Ela vem e vai. E ela é rápida, muda para um lado para o outro, tal, não sei o quê, e na mão. E o quadro, ele favorece. Então, cara, eu gostei bastante. Então eu vou deixar agora você com um trechinho do onboard, para você se divertir, né, nos melhores momentos aí e tal. Aí você já aproveita, já tá rolando, acredito, para ver o posicionamento. Né? O meu posicionamento estava mais ereto. Porque eu não queria fazer muito esforço de contra-esterço, uma vez que eu tinha um pneu que estava bem complexo. E eu também não queria deixar tanto peso na dianteira, uma vez que eu fico bem mais paralelo ali. Então eu fui mais cauteloso. Mas o trabalho de quadril é esse, a saída é essa, e não tem como você vir muito com troco igual você vê numa speed, porque o guidão limita aqui em cima. Então você vai trabalhar mais o quadril e a parte das pernas do que o tronco. De apresentação do peitoral aqui assim, ó, isso aqui, ó, essa é a apresentação, porque o guidão tá aqui, ele não tá aqui, então é mais difícil. E quando você faz essa apresentação, automaticamente você força, é como se você quisesse falar assim: olha minha teta, olha meu peito, olha minha teta, olha meu peito. Então esse trabalho aqui, ó, é isso aqui, ó. Ah, eu quero forçar um pouquinho mais, vai trabalhar mais, automaticamente você vai girar um pouco e aí vim aqui, ó. É isso aqui. Vai girar um pouco e vai vir aqui. Beleza? Qualquer coisa, se você quiser, escreve aqui embaixo que eu tenho que pegar a moto lá e fazer um parado, um posicionamento para você ver melhor, mas dá para você ter a ideia. Uma outra dica bacana, já que estamos falando de posicionamento, eu vou trazer aqui, não sei se vai dar para enxergar. A joelheira do macacão. Vocês deixam ela muito para cá. Deixa mais aqui, ó. Mais. É, passa uma reta aqui, ó. Divide o joelho em dois e deixa. Daqui do meio pra cá, ó. Daqui do meio pra cá. Mais reto possível. Olha quanto sobra de espaço de velcro aqui. Você vê que aqui, ó, tá até fora do velcro. Vai ajudar também a pegar melhor o joelho. Se esse raspador era novo, vai ajudar a pegar melhor o joelho no chão e te dar mais tato. Principalmente se for naked também, porque você vai acabar girando um pouco mais o quadril involuntariamente, porque o guidão não te permite, então te ajuda. Ó, pode ver até que o da Revit também é a mesma coisa, ó. Até sai um pouco pra fora aqui do velcro, ó. Divide em dois e ele fica do meio pra cá. Tá vendo como sobra aqui? E geralmente a galera deixa mais pra lá, mas dificilmente você vai pegar assim, só se você andar com o pé assim, e você anda com o pé assim. Beleza? Pneu. Caraca, um vídeo completo, hein?
Olha só, filhos, muitas vezes, e eu quero que vocês se atentem agora, vocês falam assim, cara, minha suspensão tá estranha, tal, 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 e eu nunca senti tanto defeito numa suspensão quanto um pneu podre. Então, você pode ver na foto aí, o pneu chegou no TWI, olha lá, tá rente aqui e tal, não sei o quê. E quando você olhava ele de frente também, ele tinha um vinco já, pequenininho, tipo isso aqui assim, ó, as duas unhas, era um vinco assim, e depois ele tava no formato côncavo dele. Só que isso fazia assim, ó. E aí, o que que você tem? Você tem um composto, que é a borracha, que faz parte da carcaça para ele ter mais resistência na hora de dobrar, que já estava totalmente eliminado, então o pneu estava mais assim. E você tem um vinco, e quando ele fazia o vinco, ele fazia isso aqui, ó. Então várias vezes a seção da frente fechando, e daqui a pouco um calo na caixa, e aí daqui a pouco ela fazia isso aqui, o próximo estágio ela te jogava para fora. Então ela fazia isso aqui, ó, e jogava para fora, e jogava para fora. Quando não parecia que tava com um calo na caixa assim, e quando você tentava fazer freando, a frente quicava completamente, ela quicava a frente, mesmo não estando no nível de curso, porque acabou a carcaça do pneu, então ele não dá conta, ele vibra lá embaixo, transmite tudo isso aqui em cima. Então a sensação que você tem é um fim de curso, e aí depois ele fica com o calo e te joga para fora. Você não consegue vir, e aí ela, se você forçar mais, a frente fecha. Então você vai ver que eu esperava bastante para entender, hora ou outra ela dava aquela chacoalhada, e você fala, nossa, chacoalha traseira, e não era, era influência da dianteira para traseira, e muitas vezes eu tinha que sair meio que aberto, aproveitar mais, porque tentar puxar ali é fechar a frente e lona, porque não aguenta. Então um pneu podre, porco, morto, ele tem essas características de te dar fim de curso numa frenagem, ter o calo, que parece ter um calo na caixa por causa dos vincos, e te, do meio pro final da curva ele te joga para fora. A moto não vem, e se você vem ela quer fechar a frente, e ela fica estranha, e ela fica com os estágios, sabe? Então na dianteira é assim, e na traseira você vai ver que além de você chegar na borda da marcha, você fala, nossa, eu tô chegando no fim do pneu, porque ele já perdeu, aqui ele tá ficando assim, ó. Aí ele perde, aí ele fica num estágio aqui também e fica como se tivesse fim de curso fazendo assim, ó. Então é isso que vai acontecer quando o teu pneu já tá quadrado e porco. E aí mesmo assim, com todas essas características, a moto tava fantástica. Então me percebi que realmente a moto surpreende e é uma opção maravilhosa para vocês, tá? Então quem gosta da brincadeira, MT-09. Quem quer a patada, um motor mais linear e um pouco mais de conforto, vai na Z900, garupa, e nenhuma das duas eu senti. Mas eu acredito que essas motos aí, você tem os dois lados da moeda. O cara que vai viajar longas e o cara que quer divertir pra caramba. E aí o cara que vai viajar longas, acho que a Z pode ser mais interessante. E o cara que vai divertir pra caramba, a 09 pode ser mais interessante. Mas as duas são fantásticas, tá bom? Aí tem uma característica do 3 cilindros, que acorda tal, não sei o quê. A Z900 na frenagem, ela é mais... firme, só que aí tem outro ponto, porque se você trabalha muito serrinha, a 09 vai ser mais rápida. Então, aí você tem duas informações aí, escolha a sua moto, mas eu adorei andar na MT-09, me surpreendeu, achei fantástica, e seria, aí eu me perguntaram, mas você teria uma? Pô, teria, cara, teria, porque a moto é muito brincalhona, divertida. Beleza, filhos? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá aí o meu veredito também. É nós, estamos together e aguardo o próximo. Ai! Au! Au!